guardar, filha, porque esse aqui a gente vai pôr na árvore. Opa! E, ó, não pode quebrar, Elisa. Cadê o de baixo? Cadê? Ó, tem que colocar embaixo esse. Esse, mamãe, embaixo? É. Deixa a mãe pôr aqui. Pronto. Ai, ele é bonitinho. Ai, ai, é bastante coisa pra fazer, hein? Tem que fazer de pé, mamãe. Olha, ele é bonitinho. Fácil. Eu amei, mamãe, obrigada. De nada. De igual maneira. Tranquilo? Eu vou fazer um orçamento com o Thiago para fazer um deck rígido para aquela piscina. Ah, nesse caso as crianças consigam passar para lá. O Exu Negão. Ah, ele faz? Faz. Não, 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 larga. Faz um plywood. Não faça isso, filho. Fazer um deck com as fechar com cadeado. Ah, tá. Para fechar. Porque se caso conseguirem passar, porque aquela lona, se cai em cima da lona. Ah, não, claro. Deus me livre. Sabe? Que legal. Eu prefiro gastar aí 500 mais. Fala pra ele vir aí fazer orçamento. Aí vai ter que tirar o chão pra colocar os ganchos, né? Aí vai ter os ganchos pra colocar o cadeado aí. Né? Só que eles não vão conseguir arrastar o deck pra lugar. Claro, aham. Faz um favor pra mãe. Pega esse forno e essa bolsa da Elisa e leva lá pro quarto dela. Vamos, filho. Para. Quê? Os dois pausa e leva o forno pra mãe, leva esse coisa da Elisa. A gente vai decorar a árvore. Isso aqui. Eu amei. A gente vai decorar a árvore. Vamos, eu vou montar. Ai, filho, olha aqui as coisas. Dá pra pegar as coisas com o peixe? Se amou? Sim! Mas já tirou foto. Já. Não, filho, isso agora não. Primeiro as bolas. As bolas, as bolas. Ponha lá pra dentro também. Escuta, não ponha só na ponta. Vocês têm que pôr no fundo também. Aliás, não ponha na ponta. No fundo fica mais bonito. É.